E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao canal do Cablan. Eu sou o professor Cablan e nessa aula eu trago para vocês a questão 33 aí do vestibulinho da ETEC 2023, primeiro semestre. Então, se você não conhece o canal ainda, já se inscreve aí, ó, dá uma lida também na descrição que sempre tem links bacanas lá para você, tá bom? Deixa o seu joinha e vamos para mais uma. a é questão 33 aqui, ó, vamos ler. Iemanjá, divindade africana cuja data é celebrada em 2 de fevereiro, é a rainha das águas. Aqueles que a cultuam acreditam que ela é também uma figura materna que emana que todas as pessoas. Em terras brasileiras, ela ganhou um significado que remete à ancestralidade. Afinal, se entendermos as costas brasileira e africana. Como duas margens do mesmo imenso Oceano Atlântico, ela é Iemanjá quem promove a união, por ser ela a divindade das águas. Assim como diversos outros aspectos das culturas africanas, o culto a Iemanjá existe no Brasil devido aos processos de deslocamentos populacionais que levaram milhares de brasileiros para o continente africano. O oh, louco! E nada a ver, né? O isolamento geográfico entre os dois territórios separados por um imenso oceano que impediu os contatos entre as duas margens, não? Porque com a escravidão, né, Ele os navios trouxe bastante é, negros para cá, né, Africanos e tal. Intolerância religiosa que responsabiliza e pelos processos históricos que possibilitaram a escravização africana. A intolerância religiosa existe, mas não é por isso aí, não. Ao período imperial do Brasil que, quando governado por Iemanjá... Eita! Aí você me lascou, né? A escravização e ao tráfico de mão de obra africana para a localização dos mais diversos trabalhos, para a realização dos mais diversos trabalhos no Brasil. É essa aqui. Letra E, então. Aí. Tráfico. De mão de obra africana. Certo? Se você concorda, deixa aí nos comentários. Tamo junto. Olha só. Não esquece, hein? Antes de sair, ó. Curtiu o vídeo. Me segue lá nas redes sociais. E é isso, né? Boa sorte. Até o próximo.